Olá, telespectadores. Bem-vindo novamente a mais um programa Jornal Semanário. Hoje assiste informação importante com o presidente da República, russo governo a atribuir de subsídio fim do ano para o povo vulnerável Sira. Nomou o secretário-geral ONU, António Guterres, se coalia a nação G20 a apoio a Timor-Leste a dere baseando. Tu irmãe e te acompanha a Mutuca. Presidente da República, russo governo atribui de subsídio fim do ano para o povo vulnerável Sira. Relaciona o projeto decreto-lei para alteração da Hulu, decreto-lei número tolo nulo resinhito para a Ringrua Rua Nulo Singrua, Lorong Rua Nulo Sinlima Fulano Maio, com o subsídio para uma cá em Sira e a fim do ano nebe hateten, hahu se presidente da República torce de dar um bem que é uma vulnerável Sira e é direito hanesan a tuhetan subsídio dólar atos rua para cada uma cá em, nebe aprova ona e orçamento retificativo tinanem. Mas vai ser festado o seu governo a atribuir subsídio fim do ano para o cidadão vulnerável Sira, nebe lá é serviço que o governo bela atribuir para o cidadão Sira nebe salário menos susi dólar atos lima. Boa trua, ida, se bela carica, de aquele o governo for date para a comunidade nebe emprego lá ia. Ou se é o vencimento, né, que é close, né, né, e da solução. Né. Solução selo, entendida com a consciência, for ossa, né, e for tumba, se é neve, ossa lá. Ou até tona, né, por exemplo, 50% ao minha vencimento, ao fajeba, organizações balum que tal matam ba é maquia que será né hahu que é desde junho será o que for ossa né acumula ela to novembro que dezembro maca entrega portanto o exemplo da né e to todo bem maná pelo menos $1,000 valetem devia se converter com todo simuruni então está forte a ossa né $200 né se tinha contribuição natal ba que acceda. Mas de aquilo, né, alô, decisão política ida para nessa primeira vez ajuda especial do governo for e a 2020, né, para decidir na vez, mas não menos de $500, né, primeiro. Então ida nem mais de aquilo. Além da sociedade civil mos questiona macas com o decreto do governo até for subsídio fim do ano para uma caixa montante até sua. Também considera se habura se lutam injustiça social e a sociedade em led. Agustin da Costa, bem-vindo, Simenis, Tiemen. Presidente da República, George Soros, discute com a BAH onde apoia a mídia privada e a Timor-Leste. Presidente da República, José Ramos Horta, quinta semana, né? Fila ricas, mas Timor-Leste, já foi em uma delegação para a viagem para os Estados Unidos da América. Durante a semana ida, Rory participa e a Assembleia Geral ONU badala hito nulo resin hito. Durante em Nova York, se festado a Sorumalo entidade UN, Rory colia com o apoio Timor-Leste Basian, inclui se festado mos a Sorumalo honain ba Open Society Foundation, George Soros, no entidade Sira Seluk e ONU, atu apoia equipamentos no mos orçamento ba média privada Sira e a Timor-Leste. Equipa George Soros, yang, e e colher a entidade das Nações Unidas, ser selo, a equipa de Orsoros, não ser se are, também ser a tradição, o Luqueras, ser a política, o Luqueras, mas não é apoio a free media e democracia. E não é a uso favor a tal atenção para Timor-Leste. Além de, também o teto da Síria, né? Timor-Leste, enquanto ao tete, né? A minha democracia lá o dia close. Ela precisa apoio para Timor minha democracia. A minha mídia free loss, tanto ali que há workshops, training, a tu training para os jornalistas, estamos até tira training para a close, né? Tina Sernia Lara, né? Se ele precisa, mas com equipamento, se ele precisa, mas com precisa de um computador, portanto, de aquilo. A mídia independente de Timor, né, favor, for, de
posso arrumar para ser a velha funciona a luz. Nem ao se continua insiste para a re e da neia. Se festado ne declara, ne parte se buca dala no Wayne, a tu colhemos o parceiro internacional Sira, o insa macatu apoia média Sira e a Timor-Leste, tamba considera papel média importante tebes. Agustin da Costa, bem-vindo Simenis, tiamen. Kairala Xenana Guzmão, Russo Comissão Construção Bapaz, a tu serviço a Mutuk, rodi harenação Sira Nebehassoro, Relafuno. Evento ne realiza e salão ne encontro nu, ne bem marca presença direita russo secretário-geral ONU, Antônio Guterres. Ceremonia Peace Building Commission russo ONU, ne bem dedicado especial ba Timor-Leste, líder nacional Kairala Xenana Guzmão, russo atu hamutuk ajuda e maseluk. Lilu hareba na saun sir ne bem enfrenta relafunu, tamba ne li russo comissão construção paz, ajuda reconcilia li russo diálogo. As working in G7 Plus, I hope that through PBC, please, we can hold our hands to try to help other countries. I don't know if you know already how many and which countries. I can tell you Afghanistan, Burundi, Central African Republic, Chad, Comoras, Côte d'Ivoire, Democratic Republic of Congo, Guinea, Guiné-Bissau, Haiti, very nearby, so problematic, so difficult the life there, Yemen, Togo, South Sudan, in a step for peace, but they still need. They still need our presence there. They still need the presence of PBC there to help them, to reconcile, to make dialogue. Months later, after their independence, they came to war amongst them. So difficult. That is why when we talk about leadership, yes, leadership, we have to form new leaders in each country. New leaders, not a leader. Just to talk to each other. Somalia, Solomon Island, far away. Sierra Leone, São Tomé and Príncipe, Papua New Guinea, far away also from here, Liberia. Yeah, please. If you get a sandwich in your house and you see that there are people living with hunger, give some to them. We don't say that we are all ready. No, we are in the process of consolidating. Thank you for your support. You all said we will continue to support Timor-Leste. Thank you very much. Sanana Husina Fatim Banasan Sira Seluk, Atukolia, Konobapas, Tamba Hareba Funu Nebe Acontece entre Ucrânia e Rússia, Sanana Mos, Husu Atuhamutu Karipas e Hamundum. Equipo Cobertura, Yemen. Presidente da República, o governador Nusa Tenggara Timur NTT, continua a discutir o projeto estratégico e a fronteira. Presidente da República, José Ramos Horta, informa que foi em fila Rússia, Nova York e a de Pansar, Bali, Indonésia, a surumal o governador Nusa Tenggara Timur NTT, Victor Laiskodat, na equipa presidente Indonésia discute a criação de zona comércio livre no Parque Industrial e a região autônoma Oikusi.
Se festado actuir ni homólogo, Joko Widodo prefere a tu implementa lais acordo nebe governo rua estabelece ona ia fulan julho ne. Tamba presidente Joko Widodo, ni hare, ni hakarak, wai hira Timor-Leste tama ASEAN. Indonésia mos tem que preparado para hare un sa apoio ia setor economia, para Timor na economia bele haksoit baun. E o projeto Ruanê, a ideia de Ruanê, é nessa. É também até government, governo para governo e business para business. Significa parte rua tem que ser todo envolvido, ida para o governo, a Indonésia, governo Timor-Leste, ida para o setor privado ser nian, setor privado Timor-Leste nian. Para o projeto Botro Anê Bele, beneficia do Timor-Leste e Tarassima, que tem que Badinas, Bocan, mobiliza o setor privado nacional e o governo, Mozare, Oensá, Atu, apoia o setor privado Timor-Leste. Mas vejo os indonésios, se até ser pronto, Atuare, Oensá, ajuda o setor privado timorense para Are, Bele, participa de Aclio e a Conceito Ruanê. Importante, Magné, é que o presidente Joko Widodo, interessado, motivado. Se Fistado Mos defende nessa cidade, a tu governo indonésia apoia o setor privado no Haruka Nafate, equipa empresa estatal indonésia, a tu continua participa ativo e a processo de desenvolvimento Timor-Leste. Além da nesse Fistado Mos Husba governo, lili o ministério relevante Sira, nebe responsável ao projeto, né, onde discute detalhe o projeto, né, ho Indonésia. Durante a visita do presidente da República, a Indonésia e a Fulan Zulio, membro do governo, nebe rola parte e a delegação, assina acordo e a setor agricultura, economia no transporte. Projeto Seluk nebe se a fase de discussão, apoio criação, comitê conjunta e a fronteira, apoio desenvolvimento econômico e a fronteira, criação zona comércio livre, no parque industrial e a região autônoma Oikusi. Bem-vindo a Ximenes, Agustino da Costa, Giamen. Secretário-Geral ONU, António Guterres, se coalia com a nação G20, apoia Timor-Leste, adere a ASEAN. Já foi presidente da República, José Ramos Horta, ralou o encontro com o secretário-geral da Organização das Nações Unidas, a ONU. António Guterres e Alon Granulo Sinem Fulané, se festaram afirma, secretário-geral da ONU promete se comunica com o líder mundial Sira, inclui líder nação-membro G20, onde apoia a adesão Timor-Leste para a ASEAN. No né presidente da República, José Ramos Horta agradece o apoio roto do ONU na nação membro ASEAN Sira e esforço, onde sim o Timor-Leste, onde sai membro ASEAN Badala Sanlu Resing Ida. O secretário-geral das Nações Unidas, António Guterres, tinha sempre pronto. Are saída, mas Timor-Leste precisa, tinha sempre apoio. Bele da Roma, la os apoio diretamente aos ONU, mas bem, ia bele apoio nessa colia, ba líder, ba voz, Circelo, favor, taumata, ba Timor-Leste. Nia relação, meeting, ho, presidente Widodo, Indonésia, que presidente, ba ASEAN, 2023, presidente, ba G20, G20, Neduni, ita precisa, ba Truma. O secretário de António Guterres para colher o líder europeu, colher o G20, nia tete nia pronto para halo lobby para Timor-Leste. Nia tete, nia rai, sempre rai Timor-Leste e Nifuan, e nia Ulung. Se Festado considera secretário-geral ONU numa figura importante para a nação Timor-Leste, também António Guterres Mos contribui para Timor-Leste lili a tempo ocupação indonésia e a tinerim ida a tosia se anulo recensia. Hanesse primeiro-ministro de Portugal, António Guterres, hala pressão macas para o presidente americano Bill Clinton, no líder europeu Sira a tobuca consenso e a Conselho de Segurança ONU, nune missão força manutenção para dame interfet tama e a Timor-Leste. Durante a América, o presidente da República assurumalo ao primeiro-ministro Camboja Hun Sen, no líder mundial Sira Seluk, onde colhemos com o processo Timor-Leste adere a ASEAN. Equipo Cobertura, Yemen. CAC, Russo Parlamento Nacional, atuhasai imunidade para vice-primeiro-ministro José Reis. E a Lauren Granulo Recinjito Fulané, Tribunal Distrital Dili, há o julgamento para arguido José Maria dos Reis, atual vice-primeiro-ministro, no ministro Plano Ordenamento Territorial,
No arguido João Batista Fernandes Alves, atual vice-presidente CCITL, no mas empresário timorano Bartolomeu Sequeira, também desconfia envolve e acaso crime fraude fiscal. Também, caco o Parlamento Nacional, atual sa imunidade arguido José Reis, no nebele participa e processo de julgamento, também estatuto arguido José Reis, de daune, hanesan membro do governo. Não era membro do governo, será a imunidade. Também é uma corrida de comunicação entre o tribunal e o Parlamento Nacional, o governo, a tua insa, Macabele, autoriza a membro do governo, a tua bele, o estatuto, a tua arguida, a tua participa em audiência de julgamento, né? Se comunicação entre o tribunal e o Parlamento, não mas governo, a tua levanta a imunidade para bele mais processo audiência de julgamento durante lá, né? Mas o presidente do Parlamento Nacional Hateten, Parlamento, se dá o que ele faz a imunidade do vice-primeiro-ministro, José Reis, também se dá o que ele pediu no Tribunal Distrital de Lim. Julgamento para arguido José Reis e a Lorong Ranulura Singhito Fulane, Tribunal decide a dia para Lorong Sanulura Singhita Fulano Tobro, ou de continuar a rona declaração do arguido João Batista Fernandes Alves no arguido José Maria dos Reis. Ilara Guzmão, Tomás Soares, GMN. Conferência Episcopal Timorense pronto coopera hoje areba caso Bispo Dom Carlos Felipe Ximenes Belo. Porta-voz secretário executivo Conferência Episcopal Timorense, Padre Leandro Maria Alves, a tua declaração ne relaciona a publicação hoje jornal holandês de Groene Amsterdammer e a quarta fonte ne nebe desconfia es Bispo Diocese Dili no laureado Nobel da Paz Dom Carlos Felipe Ximenes Belo. Comete caso de abuso sexual a soro minoridade. O caso ou delito de abuso sexual dos menores e adultos vulneráveis praticado pelo clérigos é reservado à congregação para a doutrina da fé. Artigo 6º do motu proprio de Sua Santidade Papa Francisco, Sacramentorum Sanctitatis. As acusações contra o Bispo Dom Carlos Felipe Ximenes Belo referidas no artigo acima mencionado, estão sendo atualmente examinadas pelos órgãos competentes da Santa Sé, Vaticano. Porta-voz Nehaktuir, acusação na soro Bispo Dom Carlos Felipe Ximenes Belo, da daune órgão Santa Vaticano, halao ona julgamento. Quando eventualmente instalado o processo judicial em Timor-Leste, a Conferência Episcopal Timorense vai respeitar e cooperar com o processo da justiça. Até este momento, em Timor-Leste e na Igreja Católica, prevalece o princípio da presunção da inocência, no artigo 34, número 1, da Constituição da República Democrática de Timor-Leste. Por isso, a Conferência Episcopal Timorense ainda não pode tomar posição sobre o referido caso. Finalmente, cabe salientar que nunca foram apresentadas denúncias ou queixas de abuso sexual referidas ao Bispo Dom Carlos Felipe Ximenes Belo por parte de alguém diante das autoridades eclesiásticas em Timor-Leste. Além da Conferência Episcopal Timorense, Comitê 12 de Novembro MOS, russo público, atulabela espalha informação ne e a social media. Tomé da Silva, Tomás Soares, GMN. Inteligência PSIC e a ONU Portugal rode busca informação com a problema trabalhador e a Portugal. Vice-ministro de Negócios Estrangeiros da Cooperação, Julião da Silva, Teten, problema trabalhador timoruano, Toba e Adala Ninin, agora da DAO, Rússi. Inteligência PSIC e a ONU Portugal rode busca informação para a agência NB Facilita Timoruano para a Portugal. Não é neita a informação. Te posso dar até que a IHA, através desse PSIC, a Ruka Moza tinha inteligência Sira, a Ruka tinha MNSC, mas por volta de 20 pessoas, não é que passa parte Moza é nesse trabalhador. Quando vou para a Portugal, não é em Lisboa, será para a Ruka tinha informações rumas aí de que acontece isso. É sistema que organiza serviços atividades ira que nessa nem porque nem ilegal também foi expectativas nem que incerteza vai ter jovens ira vai ter malucos ira que foi
promessas falsas, folia falsa, vai ter cidadão Sira, jovem Sira. Hoje não é Sira, bele, fotos de Ossan, para depois bele, vai a Portugal, outro retorno serviço, mas na realidade, vai ter acontecido lá, nesse vai ter mesmo cá. E tem jovem Sira, Rona, e tem aí, você dá rei, e a média, agora dá. Malu Sira, não é que vai a Portugal, não vai, Sira lá. Protesta para os grupos balo na bem maca tenta a cobrança ilegal basira e o governo em ba a mim foi ia na fulan rua bocoto foi através disso tem missões foi a visão para tu Timor Wansira na beque Lisboa a favorita ba basicamente a embaixada resiste e tuvo se na arena embaixada a tu não é e tem embaixada ser pela tena e tuvo ser nia situações condições na be porque lei orgânico estava bueno constitucional, né? Claro, que era escata que ponto se deve colher com a vá a tu protese e tem sido dando sira e a diaspora. Da maneira que usa para maloxira, Lili para maloxira deve maxa e a Timor. Cara, a tu ba Portugal para dentro de um serviço, a não nem cara que se dá com informação certeza. Mas bem, usa a tu bele cuidado de você, né? La belle mundo va lasos las sira ne bemaka que la credível e la los maluk sira al favorita a quesican va mi rona a me tene kata balu agora dau que tan problemas o saudi me me dia cliu a quesican va tene embaixada para retan proteção. Julião da Silva Tutan tu herdado su se embaixada Timor Leste de Portugal resiste Timor o ambesic atus ira mak enfrenta problema ne at fo aviso red kata. E fulan ida que rua mai, te posso dar tene, se ia tempo remolirin, ia Portugal, favorida, ia país Europa, sira. Tamane, favorida, cara que senti, te posso ser sindicata que lavele, dia que leu, al favor, bele, fila. Não me que ia, mas agora não me que resisto, né, se dá a tua sida, que me resisto e embaixada. E sira ba bebê, a minha tene, balo liu se, né, balo liu se. A tambua, a cupan, a mi simo informações, né? Inteligência se era reta, informações se era, né? Passa mãe, a ver, dia cliu, mas só que problema se era, mas o governo não intervém, porque ele tem condição de ser de TL, foi que bito, mas o cidadão lida, ele circula a baia NBD, tem mundo, país se era NBD que ia, e durante ia passaportes, ia documentos legais, ia visa, ia, né? Lá ia banduída. Mas se dá unida também, a nossa nem viagem. Vice-ministro de Negócios Estrangeiros da Cooperação, né? O Suso Vencira, la bele monu ba agência ilegal sira nia laço, no la bele fier grupo balu, ne bedehan atu recruta ema, rodi ba serviço e a Polândia. Além de, né, trabalhador timoruan na em Sanulo Resin e a Alemanha, fulanida ona lá com contacto com a embaixada Timor-Leste e a Bruxelas. João Carlos, bem-vindo a Simenes, GMN. Bancada CNRT questiona Serviço de Direção Nacional de Emprego Exterior, CFOPE, também desconfia a manipulação e a processo de recrutamento trabalhador para serviço e Austrália. Lihus intervenção e a plenária semana, né? Deputado Bancada CNRT, Gabriel Soares, questiona Serviço de Direção Nacional de Emprego Exterior, neve desconfia a limar o sistema de recrutamento timoruan para serviço e a Austrália. Deputado oposição ne actuir e a processo recrutamento e a candidato na INEM mak passa ona e a entrevista, mai be entre candidato na INEM e a candidato na IDA mak narang la iha, ho di troco fali ho candidato ne bela passa iha teste. Tamba ne, deputado ne considera se fope ha limar ho sistema recrutamento, tamba candidato ne be passa narang la iha, mai be ida ne bela passa mak narang iha, pode ba serviço iha Austrália. Passe de 15 de agosto 2022, companhia da NB for serviço ba iha área horticultura. Dia precisa Timor ang nineng atu ba serviço iha Austrália. E então, ida ne comunica mai iha Direção Nacional Emprego Exterior, chefe peninyang, real facilita ita ne alin sira hamutuk na isa nulu resin tolu tuir interview de reita por via de online. Husi resultado idane ita ne wasa re na ing neng pasa tuir pedido ne be mai husi kompanya
Austrália husuma ia CFOP. A mim ia documento ida, vai bem husi de documento ne por meio de WhatsApp. Aling na ineng ne hetang documento legal, assinatura e carimbo husi diretor Direção Nacional Emprego Exterior. Depois de exigir ba aling na ineng ne atuba hatama completa documentos para a atual preparação ba serviço. Aling na ineng ne ba hatama documento e husi ser na ineng ne diretor Nacional Emprego Exterior Hasaitia Aling Idanarang Mariano Cohen da Silva Husi Manatutu. Vai bem, ele murni colega material estudante Wang Cohen ne Wang Hasaitia Labarik ne liu murni. Ayo agora razão saída para Hasai e então Labarik anu bahal contestação ser dia itabot submete documento ne tardi. Vai bem, submissão documento Labarik ne ba katama uluk Itek-itek kadu labari krona, husi falin di kolega nai lima di seluk, husi sernai hitu nubai lapasane, foti falin ida ba prensi falin di fating. Ba prensi falin di aling nene fating. Tonu tuisene publika, GMN sida konsege halu konfirmasan ho responsável husi Serviço de Direção Nacional Emprego Exterior CFOPENIAN. Tuir dadus, Trabalhador Timor-Leste nebe serviço e Austrália, besi krihun rua, no Timor-Leste serviço e a Coreia, hamutu krihun tolu atu sitoleu. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN. Tribunal Distrital Dili julga vice-primeiro-ministro José Reis no arguido na rua, tamba desconfia envolve e a caso crime fraude fiscal. Tribunal Distrital Dili terça semana ne, hala o julgamento ba arguido José Maria dos Reis, atual vice-primeiro-ministro no Ministro Plano Ordenamento Territorial, o arguido João Batista Fernandes Alves, atual vice-presidente CCITL, nos empresário timoruano Bartolomeu Sequeira, também desconfia envolve e acaso crime fraude fiscal. Audiência julgamento ne preside o juiz coletivo José Gonçalves Argentino Nunes no Álvaro Maria, Ministério Público representa o procuradora Lídia Soares. Arguido Sira reta na assistência legal russi advogado privado José Guterres no Arlindo Sanchez. Tira acusação russi Ministério Público nebe le sai russi tribunal e relaron Lima fulan novembro tinen ring rua rua to relaron rua nu resinhat fulan junho tinen ring rua sanu resinen empresa San Saint Pedrol Group hahu registro hotin ida zero ida walu zero walu sia José de Rua Audian Veracruz Dili, José sócio Sira, João Batista Fernandes Cota, por cento hat nulo, Bartolomeu Sequeira, José sócio, por cento tolo nulo, José dos Reis, José Cota, por cento tolo nulo, e atividade economia, comércio, combustível, ba veículo Sira. E a Tine Ring Rua Sia, no Tine Ring Rua Sanulu, empresa San Saint Pedro Group, assina contrato ao governo, onde fornece mina ba IDTL, e a Lona Sanulu, fulo novembro, Tine Ring Rua Sanulu, Estado RDTL, halo ona pagamento ba conta bancária empresa San Saint Pedro Group ba contrato nebe marca assina ho montante tokon lima resin. Mai beha hu lorong rua nulu sin lima fulan maio to lorong rua nulu resin sia fulan dezembro tina ring rua sanulu empresa San Saint Pedro Group nebe hetan autorização hu si direção nacional alfândega ho di loke armazen ba mina ho di estok mina ho litro rihun sanulu resin hietuliu. Maibê se dá o selo taça adoneiro e a direção alfândega bastok mina ho total taça hamutu tokon ida resin. Arguido Sira ho intenção ha karakasesan ho si pagamento taça no mos imposto ho di bosok ba ia autoridade alfândega katak, Ministério Finanças se dá o calo pagamento, maibê realidade empresa retang ona pagamento. Consequência ho si acto hirakne, Estado sofre prejuízo ho osan ho montante tokon ida lium. Também o Ministério Público acusa Arguido na Intolo comete crime fraude fiscal e artigo Atustolo Sanulo Singhat, número 2, Código Penal. Há também acusação de Arguido Bartolomeu Sequeira declara para o tribunal factos nebe e acusação laran badun los no badun la los, também tuir Arguido, empresa San Saint Pedro Group ne, nina existência e tine ring rua, tomai ring rua ida det, tine ring rua rua, sae mai leten la iha ona no iha momento neba, Empresa San Saint Pedro Group nunca halou atividade ruma,
la hija conta bancária, la hija sede, inclui nunca halo contrato ho estado con aba fornece mina ba EDTL. Hafen rona tia declaração Jose Arguido Bartolomeu Sequeira, tribunal decide a dia ricas julgamento ne valoran sanuro sin ida fulano tobro, ho de continua rona declaração Jose Arguido João Batista Fernandes Alves, no Arguido José Maria dos Reis. Marito da Costa, bem-vindo a Ximenes, Gemen. Ministério da Saúde considera a Imoruk Herbal Rossi Hawaii no Kaling ilegal. Ministério da Saúde considera cidadão Sira Nebe halau negócio by Imoruk Herbal Sira, produto Rossi Hawaii no Kaling Internacional ilegal. Tamba to agora companhia Ruané se da resista sirene produto e a Ministério Saúde. Chefe de Departamento de Autorização e Introdução Mercadoria, Ministério Saúde, Teodoro Marçal de Jesus, russo cidadão Sira, atula bele consumo a imoro arbiro, tamba bele foi impacto ba saúde raceic. Se lá a autorização, hansa clínica ilegal online, serne, ami notifica a bebê com a alfandeira para tu bele prender. E halo destruir aquelas. Também será né, lá a autorização. A nessa hoje, Kalink, Hawi, I'm Husona Balfandega, Tama Mai, favor, destruir. A tu bela online fala, a tu bela mai oficial fala, destruir, também será né, lá registro. Neve, itala bela assegura, itala lá a conhecimento com a qualidade do produto. Também será lá mai registro. Cocona tama e sistema single window, você adonerinha, você alfandeganha, para tu bele registro produto, se não vai ser oficial, registro não vai. Não é para tu bele controla. Cara, você agência sireca, você indivíduo, se não vai tama e moro mais, a moro se não vai registro, a minha autorização vai alfandega, destrói imediata. É para bele, se a sansa não vai tama mais, prende e destrói. Se será cara registro, tu certeza que é registro oficial, tia. Na fim bele fa. Direção Nacional de Farmácia tinha a farmácia de fronteira para tu bele controla, tamasai. A tu controla a amor, ao mesmo tempo ajudamos a autoridade a donar para tu bele haré. Amor sempre. De daune, tianchi maka resisto ona sirne produto item 5 e a Ministério Saúde. Enquanto Timoruan Bara começa a buscar Morris Lihuse Fang no ralo promoção e a mídia social, quando vai Moruk Herbal Sira Maihusi Hawaii Ho Kalin. Evizene Babo, Lamberto da Silva, GMN. Comando-Geral se deu sim o relatório final quando a investigação do membro Polícia Nacional Timor-Leste na Ngualu. Comandante-Geral Penitelli, Comissário Faustino da Costa, informa que agora se dá o cimo relatório final com a equipa investigação com a membro na Ingualo relaciona o caso Matebian José Bernardo de Jesus Soares nebe mate a condição taraan e a cela detenção Penitelli, município de Lili. Enquanto processo de investigação bacajune, Ministério Público delega a Polícia Científico Investigação Criminal. Proses ekipa lahela dalam utang, kami hari lepas untuk interna. Awal kriminian hanya yang kita buat seru tuat ini, Menteri Republik delega dan Pak Pesik ke korupsi dan muka sedalah. Tambahnya hala kuliah kena apa progresu kaju, mebe proses interna dalam utang kata kita hala le suspensam preventiva. Masalah signifika kita suspend dan sila salah. Suspensam preventiva dan kata sesa sira muda sira saya sirne fatting sira ne posisaun gitu ne para submete ba proses investigasaun anu gitu ne kazu tara angne akontesi ha kinta mais ou menos tuku hitu kalang iha loro ida fulan setembro tinang ne iha sela detensaun komando penitelli munisipu dili banhira matibian José Bernardo de Jesus Soares cumpri detensaun iha sela durante horas hitu no loresin rua tamba sai suspeito ba kazu asalto malu iha audiang. Mas beto agora parte relevante sira sidau fosai resultado conaba autópsia matibian José Bernardo Rasik inclui resultado autópsia conaba padre José Abito Nyamate. Laura Xavier, Jovial da Costa, Giamen. CAC considera a declaração deputada Fretelin conaba lei CAC contrário ao compromisso Estado ato preveno no combate à corrupção. Comissário Adjunto CAC, Luiz Oliveira Sampaio, HTT,
Declaração deputada bancada Fretilin, Maria Angélica Ranzel, nebe Fossai e a Parlamento Nacional, implica posição nebe contrário Tebes, o compromisso Estado União, ato prevene no combate corrupção e a Timor-Leste. Nune, Luís Oliveira considera, declaração refere, la inspira luta contra corrupção, no hambri contrário ao interesse Estado União. Comissário Kak hato assunto ne relaciona ho declaração deputada Fretilin ne behateten lei medida prevenção no combate corrupção impede governo ho de halo execução ho máximo. Antes lei medidas prevenção no combate corrupção ne Kak halo tena kanar ne be la ostamba lei medidas prevenção no combate corrupção ne maka sai renesan obstáculo ba implementa programa governian. Kak ne presença ne a tua segura que programa no Estado União be envolve orçamento do Estado, recursos do Estado União, tem que executar de maneira ira transparente, contável, não nia satisfaz do objetivo que intenção do governo ne be articula, ne be enquadra política de declaração ne ou a posição contrária ao interesse estadunidense. Contraprodutivo, então. E a América assegura o interesse estadunidense. Também então, nessa entidade, nesse Parlamento Nacional, órgão soberano e ida, que tem orientado para salvar o interesse estadual, recursos estadunidense. Então, você não vai ser racismo para a prova. Se a América contrário, fale para a Rússia, para a companhia ser livre de tato executa, embora se viola o contrato, se a Mosla Bela satisfaz beneficiar o cidadania direito, será que ele não está com o direito? Mas que a bancada Fretilin Mos não der proponente da lei medida prevenção no combate à corrupção, mas bem, deputada bancada Fretilin, Maria Angélica Ranzel, considera. Lei refere que esse membro governante Sira, atual serviço, liu fote decisão ruma, tamba cacmos, envolve e serviço Sira governo nian, nebehanessa implicação ida, ba governo atual serviço, liu e processo implementação programa cesta básica. Enquanto lei medida prevenção no combate à corrupção ne, aprova e Parlamento Nacional, ho votos unanimidade. Implicação ne macamharemos. Mas durante a minha rede, tu irá minha ponto de vista política, não mostrarei a lei ou lacuna ser mesmo que o governo impede o governo a tal execução, e dá uma lei cá clássica. Lei cá clássica, né, depois o parlamento aprova a lei cá, e artigo balo que, e te dizem que halo com que o governo halo ato halo execução, mas tal também, botirei te bol de prevenção. Lei prevenção ba anticorrupção né katak depois do orçamento ne aprova kak mos honi ne equipa tun keras ho governo serviço muto antau ida ne qualquer ministro ida ou qualquer executivo da ni athalo serviço la dia tamba kak mos mai hamuto konania agora ida ne ma hanu into ami hanu in filafale katak sema pulit hanu in filafale katak belemos halo amanda meng mos bai halai kak atunu ne bel hare kata karek impedimento de execução ne mesmo governo iha agora e um dos aspectos ma que hale kak ne tamba how for example de how bolo ministério MTCI usi comissão se bolo ministério MTCI ho secop mai sira halo explicação kata sira level halo serviço tamba kak sira tung hamuto ku sira halo serviço então ainda de impede ne sira serviço karek hansa humano executivo não mos dá uma nia la coi forte risco ba nian quando depois nia mandato ho tantan nia tem halo decisão de mais lento atuno ne bele halo decisão e nia ministério rasi kana sa por exemplo projeto cesta básica forte exemplo de tamba ida nema impedemos a execução do orçamento geral do estado. Lei número hito barra de um rua Ronulo nebe define medidas sira prevenção no combate à corrupção reta aprovação russo Parlamento Nacional no promulga ona russo Presidente da República publica ona e aloron rua Nulo resinem fulan agosto tina de um rua Ronulo. Lei Comissão Anticorrupção número hito barra de um rua Ronulo
Conaba medida sira prevenção no combate à corrupção, fobiba ba comissão anticorrupção, atual serviço ramuto com o governo, liu-liu, e a serviço sira liga ou execução orçamento geral estado, no implementação programa sira hanessa cesta básica. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN. Comitê 12 de novembro questiona sistema de recrutamento trabalhador Barrailheur, também desconfia moço familiarismo no partidarismo e a CFOPE. Razão Comitê 12 de novembro considera Diretor Nacional de Emprego Exterior CFOPE, Filomeno Soares, a manipulação balista, tama candidato Sira Nebe Passaona, atua serviço em Austrália e a área horticultura, a sai falina naran, lista, no tau fali candidato Seluk, Nia Naran nebe la pasan. Hanesan candidato trabalhador Mariano Cohen da Silva nebe pasa atuba servicio Australia, de repente cancela fale hus diretor Filomeno Soares, notau fale candidato Seluk nebe la liu, candidato refere desconfia e ligação família ho diretor Filomeno Soares. Tambane liu-se conferência de imprensa comitê 12 de novembro hus secretário de Estado Formação Profissional Emprego Alarico do Rosário, nomos comissão função pública atu fonsanção, ba diretor ne tamba la presta serviço ne bediak no la honestidade. CFOP, ne Direção Nacional de Emprego Exterior, recruta jovem na Insanulo Recentolo por debatuir teste de behalá rodalan online husi companhia. Resultado teste ne, jovem na Inen Macamanan atuba serviço e área horticultura e Austrália. Mas bem, desgraçadamente, lista emana Inen nebe liu teste inclui jovem Mariano Cohen da Silva, veterano Francisco Cohen, o Simanatutu Neuamane, Nefatin, Labarque Nefatin, senhor diretor CFOP Becora, halo manipulação de troca fale o jovem Seluk Nebe Laliu Calacon e Teste. Arona informação de jovem, né? Senhor diretor Neuan Rasik, mas nem precisa de verificação, né? Mas eu sei que foi tempo. Vítima que se colhia. Prática abuso de poder por de halo manipulação, hanesan ne, acontece bebê icona e etne rain, no tala barak, halo e halo ba etne povo, sira nebe, lai ekibit. No nonok, com paciência, se muda de realidade, sai vítima bebê. Quanto sira nonok reit, tam sira lai ekibit, o de se muda de realidade, sai vítima bebê. Tamba ne roto, maka, o Comitê 12 de Novembro decide. Foi o caso de Rodi Ida, cuja Sua Excelência, Senhor Secretário de Estado, CFOP, ou Sua Excelência, Senhor Presidente da Comissão de Função Pública, autofote sanção toda para a prática de abuso de poder na manipulação do bebê, Senhor Diretor CFOP Becora. Halo da Uné, no Né, para o futuro, caso a Nessa Né, Labele repete tan, vai a Marcelo, no Labele Rafael, governo atual, liderado por Senhor Primeiro-Ministro Tauro Matanruak, no ba governo Siraceluk nebe tuirmai. Candidato trabalhador ba Austrália, Mariano Cohen da Silva, sende tristin, tamba prensa ona requisito sira hodi passa e ateste, mai be ikusmai cancela fale hodi tau fale ma seluk e ane fatin. Ona ba suntirane, hau sinti tristi teves tamanaton, hau lito teste, ame 13 hora ma teste, mai be amning neng maliu, mai be toh naba, sira saite anara, no sira, iha naba sira tete katak, sira diang hana pasporte no dokumentos tamatari, mai be hau han kolega nen lima han dokumentos no han pasporte ma tamo ulu mai bes han sira ita bose konfirma tiana ho sira sira tete yang be narang ni mai kompanya narang ida neng neng ni mai kompanya ne be narang lolos mane ne be em neng neng ni ma ia direto dua no hau trista ma han direto mai bes sirfo fal bai maselo. Aman husi vítima Francisco Cohen preocupa ho instituição estado ida nebe lolos fo atendimento hanesan batimro an hotu. Mas bem aplica fale sistema familiarismo no partidarismo, onde há mate vontade povo que ignian. Dia cobrigado o tempo, e nem há tu confirma dito. Los bahan o andet, mas base no andet label halo nesse né. O look a me luta balia los. Agora mas a me pronto luta balia los. How foi o problema esta masida? Nia carimpo, nia assina. E lista de me maiores companhia é mané lá ia lima. Mas ainda quando nia taca dala mano, how se batou a sorunia. A de senhor diretor, o rei de dia. Hanuani narang ia tamasama ode musu nain lima. Ini lalu sona. Awara to ikus kono notisi ne fosa ia parlamento ia media kala ni telefon hau. Ia telefon ni tolo hau. Tamasama lor kazu nan ba. Hau dia hau la tambo tida. Hau dia sene.
tuir los kar ko hanes ema o buka hau par kulide dia ne hau sinti ni salat yona tamasida ni ma telepon hau nu ka telepon ni telepon hau da ler hau la fotida ni tolok ni hau la simu no de tor ne ema beik la los ne los ema matenek ema beik me dane hau atte te tanda lida baseret ba gubernu oito gubernu atu hadia bot sistema ne hau sila no no hau si lor ini banaba hau musul klu tabare ne ema tuir kon ba dia ni uang ni sai hosi e parlamento Wan hira kon foto foto ne deputado 55 mari hatur to foto na re ne direktor ni wa ne den 55 deputado ni makulia ne direktor ni tam hau kunes hau emer mera ne direktor ni wa ida temin wa ne deputado 55 mak tem kestiona de ne ni wa i deputado 5 te tetang i 99 ni le timor ni ba indonesia ne milisi ne ha ne milisia se de o emer resistensi o ban emla oho o Antes de deputado Sira e Parlamento Nacional Mos questiona com o sistema de recrutamento do trabalhador Sira, nem do serviço em Austrália, também desconfia e a manipulação da lista no uso do sistema familiarismo. Tirar os trabalhadores Sira nem de justiça vope do serviço em Austrália, de dar um nem, bem se criam rua, no time do serviço em Coreia, a muito criam tolo a do sítio lium. Agustin da Costa, Jemen. E também se acompanha de uma informação importante hoje semana e dané. Há muito com a equipa no serviço para produção programa e dané. Deseja bom domingo, baita botsira. Adeus.